Estamos começando mais um programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. No programa de hoje, vamos conhecer um pouco sobre o Antigo Egito, uma das mais poderosas civilizações da Antiguidade, diversas vezes mencionada na Bíblia Sagrada. Vamos também saber como eram seus costumes, sua política, sua religião, o que eles comiam, como se divertiam. Há alguma evidência que mostre a sua relação com os hebreus? O historiador grego Heródoto chamava o Egito de um presente do Nilo. Certamente estava se referindo ao grande rio Nilo, às margens do qual ficavam as grandes cidades do Alto Egito. Esta foto de satélite mostra realmente como o rio constrói um verdadeiro oásis serpenteando em torno do deserto. E esta outra mostra como, ainda hoje, as cidades se aglomeram seguindo o contorno do delta do rio e deixando em trevas o deserto que o ladeia. Realmente, se não fosse o Nilo com seus mais de 6.500 quilômetros de extensão, o Egito simplesmente não existiria. O Nilo sempre atuou como um relógio da natureza para os egípcios. Ele dividia o ano em três grandes estações. Amhet, o período da cheia, que vai de julho a setembro, Peret, o período do plantio, que vai de outubro a fevereiro, e Shamu, a época das colheitas, que vai de março a maio. No período das cheias, não tinha como o povo plantar nada porque os campos estavam alagados. Então a população trabalhava na construção civil. Era nesta época que se construíam as pirâmides, templos, monumentos e ainda abria-se a época para a caça. Nas épocas de plantação e de colheita, o solo estava úmido devido às cheias e, portanto, fácil de ser plantado. Apesar do deserto, o Egito tinha um solo muito fértil e bom para o plantio. Além disto, tinha técnicas de agricultura que eram superiores às encontradas na Europa 2.500 anos depois. Os começos do Alto Egito ainda são um mistério. Acredita-se que por volta de 3.100 a.C. começaria a primeira unificação das terras do Nilo, mas esta cronologia não é inquestionável. Realmente, do modo como ela está, temos um problema para como harmonizá-la, por exemplo, com Gênesis, especialmente os 11 primeiros capítulos. Mas não se assuste, a cronologia egípcia ainda é um assunto que não está completamente resolvido. Já já falaremos sobre isto. Por ora, basta saber que é mais sofisticada a ideia de que o Egito começou dividido por pequenas comunidades, todas independentes, e que depois foram chamadas de nomos. Essas comunidades, chamadas nomos, eram lideradas pelos nonarcas, com N, que não deve ser confundido com monarcas. Nonarcas eram uma espécie de senhores feudais daquele tempo. Eles controlavam praticamente tudo nas aldeias antes do surgimento, é claro, da primeira dinastia faraônica. Até que estas comunidades finalmente se uniram, formando os dois reinos que já mencionamos, o Alto Egito e o Baixo Egito. Faltava agora um líder que conseguisse unificar estes dois impérios em um único reino. E ele apareceu. De acordo com o historiador Maneto, um escritor que viveu no Egito por volta do 3º século a.C., o primeiro rei ou faraó do Egito, isto é, aquele que reuniu as duas grandes regiões, teria sido Menes, ou como pensam alguns, Narmer, que aqui aparece segurando pelos cabelos um inimigo. Esta imagem estava originalmente na paleta de Narmer, e eu tenho aqui uma cópia dela em minhas mãos. Até hoje, não se sabe ao certo se essa paleta era apenas uma paleta comemorativa ou se era uma paleta para maquiagem. Veja que ela tem desenhos em ambas as partes, de um lado e de outro. E embora haja discussões quanto ao seu uso, uma coisa é certa. Esta é a mais antiga pedra a trazer uma inscrição hieroglífica e ela comemoraria a unificação do norte e do sul do Nilo, criando assim o que chamamos hoje de Egito. Esse norte e esse sul são mais conhecidos como Alto Egito e Baixo Egito. Agora, o curioso é que o Baixo Egito, ao contrário do que poderia supor, fica ao norte do território e o Alto Egito fica ao sul. Isto por causa da correnteza do rio que segue para o norte e desemboca no Mar Mediterrâneo. Vamos olhar novamente o mapa para ficar mais didática a nossa apresentação. Veja que a geografia divide o Egito em duas regiões bem diferenciadas.
Ao norte, você vê um fértil triângulo formado pelo delta do rio, que é o Baixo Egito, aonde termina, é claro, o rio. Já ao sul, temos o vale fluvial longo e ladeado por desertos que seguem em direção ao norte, em direção ao mar, e esta parte sul chamamos de Alto Egito. Na verdade, os historiadores ainda falam de uma terceira parte que ficava entre o norte e o sul e que chamam de Médio Egito. Mas os antigos escribas da região distinguiam apenas duas áreas: o Alto Egito, que chamavam de Ta-Shemu, terra do junco, e o Baixo Egito, que eles chamavam de Ta-Mehu, terra do papiro. O junco servia para fazer cestas, cadeiras, cordas, já o papiro servia para fazer o papel. O Alto Egito tinha por símbolo uma coroa branca. Já o Baixo Egito usava uma coroa vermelha bem mais sofisticada. Da unificação do território resultou a junção das duas coroas sobre a cabeça do faraó. Mas o problema é que havia sérias diferenças entre as duas regiões, diferenças de dialetos, costumes, tradições, que causaram tensões sérias mesmo depois da unificação. No campo religioso, por exemplo, os habitantes do Alto Egito tinham como patrona a deusa Nekbet, uma divindade em forma de abutre associada ao deus Horus, o filho de Osíris, representado por um falcão coroado. Já o povo do Baixo Egito costumava adorar uma cobra, a Vajed, que era um dos símbolos de Set, o deus das trevas. Set, apenas para que se conste, era na mitologia egípcia tio de Horus e, ao mesmo tempo, inimigo dele. Mas, ainda assim, os dois territórios se uniram, graças ao trabalho bem feito do já mencionado faraó Narmer. Mantendo viva a força do mito, eles contavam sobre uma batalha cósmica em que Horus vence definitivamente o seu tio Set. O símbolo é claro, depois da luta dos dois territórios, é que um que adorava Horus venceu o outro que adorava Set. De fato, no mito, Set dá a Horus a coroa do Alto Egito, ficando assim com o deserto para si mesmo. Veja depois da unificação os deuses do norte e do sul juntos, num mesmo símbolo. Agora, o grande desafio para os faraós, depois da unificação, era continuar mantendo o Egito solidamente unificado. Quanto às ameaças externas, estas já eram menores, porque o grande deserto, conhecido hoje como Saara, que separava o Egito do resto do mundo civilizado, formava uma espécie de barreira natural, pois dificilmente um exército enfrentaria quilômetros e quilômetros de deserto, com temperaturas altas de dia e frio de noite, apenas para invadir as cidades ao longo do Nilo. Mas houve alguns teimosos que tentaram, como os gregos, por exemplo, que enfrentaram o desafio, invadiram o território dos antigos faraós e dominaram o Egito. Hoje, quando se conta a história do Egito, costuma-se falar de dinastias. Pois bem, foi o antigo historiador Maneto, que já mencionamos no começo desse programa, que fez a primeira divisão dos faraós egípcios em dinastias. Isto foi porque ele usou a palavra grega dinasteia, que significa poder, comando, senhorio. Nesse caso, a dinastia seria formada por uma sucessão de governantes com o mesmo laço sanguíneo. Mas a compilação feita por Maneto teve que ser alterada, pois estudos posteriores mostravam que nela havia sérios erros. De qualquer modo, os historiadores gostaram da sua sugestão e até hoje classificam os faraós por dinastias. Não obstante, como já mencionamos anteriormente, ainda existem muitas controvérsias e mistérios em relação, por exemplo, ao número de dinastias e à cronologia real de cada uma delas. As fontes são insatisfatórias e as datas mais antigas da história egípcia, apesar de quase consensuais, nos livros de história, claro, ainda são teorias não absolutas. Por isso, o estudante da Bíblia não deve se assustar quando encontrar num livro um período pré-dinástico do Egito datado em antes de 3100 a.C. O arqueólogo alemão Johann Lehmann já acenava em seu livro sobre os hititas o fato de que, em apenas um século de pesquisa, a mais antiga data da história egípcia, que é a unificação do Egito efetuada pelo rei Menes, saltou de 5.876 a.C. para 2.900 a.C. E mesmo este último ano sugerido não foi estabelecido para longe de qualquer questionamento.
Será que estamos mesmo em condições de afirmar uma datação para este evento? Deixe-me dar alguns exemplos para você de problemas relacionados à cronologia egípcia. Muitas das datas que temos, por exemplo, são baseadas em eventos históricos ligados a acontecimentos astronômicos que podem, é claro, ser situados na linha do tempo. Mas muitos destes fenômenos registrados eram, na verdade, ciclos celestiais e lunares que se repetiam a intervalos regulares, o que dava, é claro, margem a diferentes cronologias. Além disto, a datação correta depende da precisão do relator e do local onde esses fenômenos foram observados, o que torna novamente o método ainda mais hipotético. Outro problema: a primeira dinastia egípcia é datada com base na lista de Maneto, que, como dissemos, já teve de sofrer várias correções. Outros especialistas, então, apostam em datações laboratoriais envolvendo radiocarbono. É o caso do recente estudo feito em 2010 por Christopher Ramsay, da Universidade de Oxford. Usando novas técnicas de datação com carbono-14, ele concluiu com toda a sua equipe que a cronologia egípcia, e talvez até a cronologia mediterrânea, terá de ser completamente revisada. No caso do Egito, ele empurra as dinastias ainda mais para o passado, colocando-as com um período de 30 a 70 anos mais antigas que a datação convencional. Contudo, as suas técnicas, por mais apuradas que apresentem ou que aparentem ser, também têm seus problemas. O primeiro deles é que a datação é baseada em sementes e diz a provável data da semente, mas não resolve o problema caso tenhamos tido dinastias corregentes, isto é, governantes que ficaram ao mesmo tempo sob a liderança do Egito, e não uma dinastia após a outra. Outro problema é que nem sempre alguns resultados de carbono 14 concordam com outras datações usadas também por períodos e também com as fontes textuais antigas que temos. Por exemplo, o vulcão Santorini é uma elevação que fica na ilha de Tera, no Mediterrâneo. Num belo dia, esse vulcão entrou em erupção, destruindo a civilização minoica, uma das mais importantes da história de Creta e do Mar Egeu. Essa civilização, aliás, está nas bases da história da Grécia Antiga. Pois bem, técnicas de datação arqueológica, as mais variadas, incluindo o carbono 14, que foi encontrado em oliveiras, e ossos de animais soterrados pela erupção, concluíram que esta catástrofe aconteceu em algum tempo entre 1627 e 1600 a.C. Mas, de acordo com a documentação histórico-arqueológica, isto é, os textos antigos, esta erupção ocorreu, na verdade, durante o chamado Novo Reino do Egito, que, para os especialistas, não pode ter sido criado antes de 1550 a.C. Assim, como poderia a erupção ocorrer antes da existência do reino que a testemunhou? Você percebeu a contradição de dados técnicos? Eu sei que estas informações de cronologia e datação podem parecer um tanto técnicas e enfadonhas, mas elas são necessárias porque a publicação de pesquisas como esta de Oxford parecem apresentar uma certeza científica que desmentiria, para longe de qualquer questionamento, outras fontes históricas, como, por exemplo, a Bíblia Sagrada. E isto deixa muita gente com dúvida, por isso é importante fazer estas observações. E tem mais um detalhe. Mesmo dizendo que a sua técnica é a mais precisa, o próprio pesquisador de Oxford, o Dr. Ramsay, admitiu as dificuldades em trabalhar com amostras para o carbono 14, e por isso ele evitou objetos, por exemplo, de madeira, porque, geralmente, dúvidas cronológicas existem, pois o carbono dirá a data em que a árvore foi cortada e não a data em que o objeto de madeira foi construído. Outra coisa que ele evitou foi o uso de múmias em datação, porque elas teriam alta concentração de substâncias orgânicas, como, por exemplo, restos de alimentos, que poderiam mascarar os resultados de um teste envolvendo datação com carbono 14. Como você pode ver, as dúvidas e pesquisas são ainda um caso em aberto, não são uma certeza absoluta.
Voltando a falar das dinastias, apesar dos números controversos, a maioria dos acadêmicos acredita que houve ao todo 30 delas, cobrindo a história desde a primeira dinastia, comandada pelo faraó Nemes, até a última, comandada pelo faraó Nectanebo II, que morreu em 343 a.C. Depois disto, veio o período persa e o período greco-macedônico, especialmente o período ptolomaico, que termina com a famosa morte de Cleópatra em 30 a.C. E, finalmente, é claro, o período romano. Agora imagine 30 dinastias de faraós diferentes. É muita dinastia, não é mesmo? Algumas dinastias foram curtas, fracas e inexpressivas. Outras foram gloriosas, duradouras e imponentes. As mais famosas seriam a primeira dinastia, que inicia-se com o já mencionado faraó Nemes ou Narmer. Ela promoveu a consolidação do Alto e Baixo Egito. Depois temos a quarta dinastia com os faraós Quéops, Quéfren e Miquerinos, que ficaram famosos graças à construção das três pirâmides que foram feitas para servir de seu túmulo e que podem ser visitadas até hoje. Além, é claro, da Bela Esfinge, que, segundo consta, foi a obra de Quéfren. A 15ª, 16ª e 17ª dinastias também são importantes porque representam um longo período de mais ou menos 200 e poucos anos em que parte do Egito foi administrada por faraós estrangeiros, isto é, não egípcios. Este foi o domínio dos Hicsos, um grupo semita que assumiu o poder no Egito. Segundo muitos comentaristas, foi também neste período que ocorreu a famosa história bíblica de José, que mesmo sendo estrangeiro, chegou ao posto de vizir de faraó. Finalmente, o domínio dos Hicsos foi terminado com um golpe de estado promovido por um general, este sim de sangue genuinamente egípcio, chamado Amose, que inaugurou a 18ª dinastia. Amose retomou o poder para os egípcios em 1567 a.C. e promoveu um grande programa de expansão do império. Para isto, ele escravizou muitos semitas, incluindo os hebreus, e os governou com pesada mão de ferro. É muito provável que Amose tenha sido o anônimo faraó descrito em Êxodo, capítulo 1, verso 8, como sendo um novo rei que se levantara no Egito e que não conhecera José. Outro acontecimento importante dentro desta dinastia foi o surgimento em 1364 de um faraó chamado Akhenaton, que estranhamente procurou estabelecer uma espécie de monoteísmo no Egito. Chamado inicialmente de Amenófis IV, ele depois mudou seu nome para Akhenaton, que quer dizer o espírito atuante de Aton, a única divindade que deveria ser cultuada. Sua esposa, Nefertiti, foi considerada a mulher mais bela de todo o Egito, e a tumba de seu filho Tutankhamon foi a única encontrada intacta no Vale dos Reis. Aliás, o achado dessa múmia proporcionou aos arqueólogos uma visão da glória e opulência que era o reino dos faraós. Em breve teremos um programa somente dedicado à vida e obra deste misterioso faraó monoteísta chamado Akhenaton. Uma outra dinastia muito famosa que merece ser mencionada foi a 19ª, que se tornou famosa especialmente por causa de um faraó, Ramsés II, que foi um dos mais poderosos reis de toda a história do Egito. Veja o tamanho desta estátua dele pouco tempo depois de ter sido escavada e hoje restaurada e disposta no Museu de Mênfis. Ramsés era um faraó tão grandioso que alguns chegaram a supor que ele seria o faraó do Êxodo, aquele que perseguiu o povo através do Mar Vermelho. Mas há muitos indícios que negam essa hipótese, especialmente por causa da sua contradição em relação à cronologia bíblica. Todas essas dinastias faraônicas, ainda agrupadas pelos historiadores, também podem ser vistas em períodos maiores, como o período arcaico, o período do Velho Império e também o período do Império Intermediário. Temos também ainda o Império Médio, o Novo Império, etc. Isto facilita o entendimento das diversas fases da história dos egípcios. O Egito é tão fascinante que, segundo alguns historiadores, quando Napoleão viu pela primeira vez as pirâmides, exclamou admirado: "Se enfileirássemos todas as pedras que temos aqui, poderíamos construir um alto muro para proteger e cercar, se não a França, pelo menos a cidade de Paris." Exageros napoleônicos à parte, o fato é que as ruínas deixadas pelos faraós no meio do deserto são realmente incríveis.
Que tecnologia, que audácia há mais de 4 mil anos. E finalmente, qual a relação de tudo isto com a Bíblia Sagrada? Afinal, o Egito é um dos impérios mais mencionados na Sagrada Escritura. O que podemos aprender da história bíblica e do seu contexto através de um estudo da cultura egípcia? Bem, essas perguntas demandariam mais um tempo e o nosso programa está chegando ao fim. Por isto, não perca o nosso próximo encontro semana que vem, quando continuaremos a conhecer mais curiosidades e mistérios do fabuloso Reino do Egito. Portanto, não perca o nosso próximo programa Evidências, aqui na TV Novo Tempo. Até lá!